ele não gostaria que fossem contados. Com certeza. Essas e outras revelações sobre esse período da história do Brasil numa reportagem especial. Suzane Collor, exclusivo domingo no Fantástico. O saneamento básico é, como o nome já diz, fundamental para a saúde e para o meio ambiente. Mas está longe de ser uma realidade para todo mundo. Olha. De acordo com as Nações Unidas, mais de 2,5 bilhões de pessoas no mundo não têm acesso